boca, que vai ser recheada com goiabada. Para a massa, eu vou usar 2,5 xícaras de farinha de trigo, porque eu vou usar 2 formas dessa daqui. Vou usar 2,5 xícaras de farinha de trigo, 1 xícara, mais ou menos 1,5 xícaras de leite, vai depender na hora do ponto, 1,5 colheres de sopa de fermento, 2 xícaras de açúcar, 3 colheres de margarina, 2 ovos, e é isso, os ingredientes. Então agora a gente vai, vou colocar aqui o açúcar, tá, vou colocar o açúcar e o ovo, vou dar uma misturada, depois eu coloco a margarina. E com o auxílio de um fouet, você pode usar a batedeira também para fazer isso aqui, vou fazer no fouet. Gente, eu vou dar uma batida aqui até dissolver bem. Bom, gente, já dei uma misturada. Agora eu vou colocar a margarina. Vou misturar bem aqui também a margarina. Colocar o fermento, eu vou picar aqui a goiabada, que é o recheio da nossa torta. Gente, enquanto eu vou cortar a goiabada para colocar no nosso na cuca, eu já liguei o fogo, já deixei o fogo ligado. Gente, já terminei de colocar o recheio. Agora vou reservar ela no canto.
aqui a farofinha de colocar aqui em cima. Vou usar aqui na bacia mesmo. Vou colocar aqui uma xícara de farinha de trigo. Talvez pode sobrar, né, um pouco da farofa. Meia xícara de açúcar. Colocar uma colher e mexer. Pra dar um pão de farofinha. Gente, você pode usar óleo também. Eu já fiz com margarina. Ó, uma colher já basta. Pra ela ficar assim, meia farofinha. Gente, nessa farofinha aqui, se você quiser acrescentar um pouquinho de canela e noz moscada pra dar aquele cheirinho maravilhoso. Ó, você aperta assim, ela já dá uma grudadinha. Então já tá no ponto de colocar ali. Tá, vamos colocar aqui que o forno já está quente. E vamos levar a nossa farofinha agora em cima do bolo, da torta. Gente, uma xícara de farinha de trigo, meia xícara de açúcar e uma colher de margarina. Bom, gente, já terminei de colocar a farofa em cima. Agora eu vou levar ao forno. O forno já está aquecido a 180 graus. E vou deixar lá por uns 30, 35 minutos até 40 minutos, dependendo do forno. Então, eu vou levar para assar agora. Então, gente, minha cuca já assou. Ficou 30 minutos no forno. Para ela ficar nesse ponto aqui. Olha o recheio. Ela cresceu, né? Abriu aqui pro lado e o recheio ficou aparecendo. Então é isso. Agora eu vou deixar ela dar uma esfriadinha. Depois eu corto um pedaço pra ver como ficou por dentro. Gente, eu consegui desenformar aqui a cuca. Eu quero mostrar aqui pra vocês atrás como eu desenformei ela. Olha, gente. Como ela ficou bonita atrás. Gente, eu passei só margarina na forma, bastante margarina. E deixei ela dar uma leve, assim, deu uma esfriada até boa, né? Porque eu tô conseguindo pegar. Eu vou cortar ela bem no meio aqui pra gente ver como que ela ficou de assada. Olha. O recheio ficou bem em cima. Vou cortar mais um pedaço aqui. Gente, como ela tá quente ainda, tá bem crocante aqui a farofinha. Bom, gente, então é isso. O resultado foi esse. Cuca tradicional alemã. Um recheio de goiabada. Espero que todos tenham gostado aí da nossa receita. E se gostou, deixa aí aquele joinha, deixa seu comentário. Não esqueça, gente, de clicar no sininho para estar recebendo mais notificações. Então é isso. Um abraço, fica com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!